Fala galera, beleza? Eu já tenho aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera. Dessa vez eu vim aqui pra vocês um vídeo diferente, mano. Hoje eu tô aqui com a PUC. Oi, gente, aqui é a PUC. Bom, gente, o canal da PUC tá na descrição, passa lá, se inscreve, mano. E galera, se você for novo aqui no canal, se inscreve, ativa o sininho que é muito importante. Deixa o like aqui no vídeo, se você deixou seu like, comenta hashtag like. Se vocês querem um salve, comenta hashtag salve. E mano, comenta aí hashtag dança, mano, porque hoje o vídeo é relacionado à dança. E, gente, também baixa o aplicativo do canal para Android, tá? O primeiro link da descrição, baixa lá na Play Store e instala, porque, mano, tem muita novidade da hora lá no aplicativo. Então, baixa pra vocês ficarem por dentro de tudo. E segue no meu Instagram e no meu Twitter, que tá aqui na tela, tá na descrição, que é muito importante, fechou? Bom, gente, o que vai acontecer nesse vídeo? Você sabe o que vai acontecer nesse vídeo? A gente vai ter que dançar. Não, a gente vai jogar um minigame, gente, que é chamado Block Party, tá? Pra quem não sabe, esse minigame é basicamente meio que dançando no Minecraft. A gente tem que ficar em cima das cores que aparecer lá e tentar não cair, tá? E basicamente a gente vai fazer uma melhor de três. Só que quem perder, tá, vai ter um desafio, porque você sabe desse desafio? Qual seria esse desafio? A gente vai ter que dançar. Sim, quem perder, a gente vai ter que dançar no final do vídeo. Vai ter que gravar um vídeo dançando e colocar no final do vídeo, fechou? Mano, vamos entrar aqui, vai, que eu quero jogar e ganhar logo. Galera, começou, mano. Mano, agora é pra bagulho dançar aqui, pô. Mano, sério, faz muito tempo que eu joguei Block Party na minha vida. Aqui, achei já a cor. Beleza. Já sei onde é que tá, pô. Ô, louco, ela já tá me... Nossa, mano. Tá, no início é fácil. Eu quero ver Não, agora. eu pensei, tipo, quem cai no início? Né? Não, se quem cair no início, véio, é uma tremenda jamanta. Aí eu caio, tá ligado? Aí eu fico muito Eu triste. Agora pessoas caíram. Você não caiu não também, né? Eu tô louco pra você não. cair. Ô, pô, cai aí, velho. Ai, ai, Não corre, vou vai batendo, cair. vai. Cheguei. Ah, mano, você vai cair sim, velho. Ô, pô, pula aí no void. Tá ligado? Eu não quero Não dançar vou não, voar. velho, juro. Eu não quero dançar, mas beleza. E, gente, se vocês fizerem mais vídeos assim, comentem Já aí o que tá que vocês... ele. Sai, mano. Comentem aí, tá, gente? Comenta minigame que vocês querem. Comenta vídeos que vocês querem que eu traga capô de desafios assim no canal. Que é, não. Mano, cadê? Ai, aqui, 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 aqui. Deu tempo. Você caiu. Caiu. 1-0 pra mim, gente. 1-0 é melhor de 3, tá? Só pra constar. Mas vou continuar aqui, mano. Eu vou ganhar isso aqui, sério. Mano, por que o preto aqui é marrom? Eu nunca entendi isso aqui, mas beleza. Mano, que sorte, velho. Eu sou muito sortudo, na moral, velho. Aí, olha aqui. Nossa, eu vou ganhar isso Chorar. aqui, velho. Se eu ganhar, velho, eu sou o melhor jogador do mundo. Você não vai chorar, você vai dançar, mano. Porque você vai perder. Você vai perder. Minha meta é que você perca. Tá, vamos lá. E Aqui, se a ó. gente empatar? Aí sim. Não, é melhor de três, né, pô? Eu fui trollado pelo bagulhinho ali. Mas é melhor de três, não tem como Porra, empatar. eu. Beleza, estamos aqui na segunda partida. E, Puki, agora, mano, você sabe, né? Que agora eu vou tentar ganhar pra levar logo a vitória. Ih, rapaz, peraí. Aqui. Não, eu quero ver o JN dançando funkinho. Ah, pegou que eu vou dançar esse funk. Vai Você sonhando. vai. Basicamente, quem tá perdendo até agora é você, né? Magoou. Opa! Você não quer ir pro outro ladinho, não? Não, Cair, igual o menino? quero cair nada, não. Tô de boa, tô tranquilo aqui, ó, tá vendo? Tô tranquilão. Ah, não. Ai, é aqui. Beleza. O certo, sabe o que Bom, bom. você fizesse? Imagina ela fazer esse parkour e ela cai e morre. Ah, velho, ia ser tão legal. Não, Ia. já fiz isso uma vez. É, mas é o tal da mula, sempre é assim. Mano, cadê? Aqui. Cheguei. E aí, porquinho? Beleza? Você não pode ficar aqui, que é meu Ah, lugar. comprou, foi? Ah, tá sabendo não, você tem comprado certo. Comprei. Ah, tá, você é o bicho mesmo daí. Tá, Eu cadê? sou. Aqui, cheguei. Salvo. Não, não. Cai, cai, cai. Cai. Mano, você parou no ar. Que... Ah, mano, isso aí, ninguém roubou aí, gente. Pra pouco. Roubou. Aí, aqui. Que é aqui? Mano, não cai não, velho. Cai logo. Morre logo, pô. Eu Que isso já aí? ganhei esse minigame muitas vezes. É, isso é graça. Eu sou a Puki, meu nome é Puki. Eu sou a melhor jogadora desse minigame do mundo. Tá me dando agonia, Ai, Puki. Puki. ai, Ah, mano, eu tô essa tenso, parte velho. é É porque ruim. eu não. Ai, aqui. Espero que seja esse. Mas é. Eu já tá N. Oi, Puki. É Ah, mano. tudo bom. Ai, é aqui, aqui. Mano, tá Eu chegando já a tá indo. final, velho. Falta, tem 10 pessoas ainda. Tá aqui. Aqui não tem nem condições de perder, né? Puk, pula no voo. Pula. O cara caiu aqui. O cara caiu sozinho. Tadinho. Ele é sad.
Mano, onde tá vendendo? Você perdeu? Ah, Não. não, não perdeu não, velho. Ai, I'm aqui. a bit of Tô aqui, mano. Tô salvo. Salvo pelo bumbo, tá ligado? Eu vou ser o melhor jogador. Eu sou o melhor jogador de Block Party do mundo, sabia? É. o quê? Fica Não, todo não é mundo no lugar. aqui. Ah, mano, se desse pra empurrar, velho, aqui não sei, bater em todo mundo. Ah, eu seria matador de Olha, pessoas. quem perder esse daqui? É Não a. tá ele, hein? Adeus, mundo cruel. Ah, nem. Nossa, nem pela cair, meu mangá tanto da pouco pra sempre. Tá. Ai, velho, cadê? Cadê? Caiu nós dois! Pera, se eu fiz um ponto de morte e você fez dois, você perdeu, Puki. Caiu nós dois ao mesmo tempo. Ou seja, já sabemos quem vai É dançar. melhor de três. Então, melhor de três. Eu fiz um ponto, você já tinha um. Aí já ficou 1-1. Aí, tipo, com a minha derrota. Aí você morreu também junto comigo. Aí ficou 2-1. Melhor de três. Ih, porque eu acho que alguém vai ter que fazer o quê? Dançar. Você vai, ó, porque eu vou deixar você escolher a música. Você vai gravar um vídeo aí no seu celular, vai mandar aqui pra mim e eu vou colocar no final do vídeo pra galera, fechou? Ah, fechou. Nossa, tá bem triste, tá, gente? Eu, ninguém tá triste. Eu acho que a maioria dos meninos desse vídeo não tá bem triste, não. Tá todo mundo feliz, né, gente? Inclusive eu. Opa, Bom, gente, deixa o like aí no vídeo que é muito importante. Se inscreve no canal da Puck, mano. Que ela vai ter que dançar, mano. Na bichinha, mano. Passa lá no canal dela. Todo mundo. Mas tá com as inscritos, Puck. Sério. 2.505, não, 2.258. Vamos chegar a 2.500 inscritos no canal da Não, eu tô Puck, mano. 4K, tô bugada, tô Nossa, bugada. ela não sabe nem quantos inscritos tá. Vamos chegar a 5 mil inscritos lá no canal da Puck. Todo mundo vai agora no primeiro link, no segundo link da descrição. Porque o primeiro link é o link do aplicativo. Vai lá no canal da Puck, se inscreve, mano. Todo mundo se inscrevendo, comentando lá no canal. Só porque Hashtag vai ser dança. vergonha. Comenta lá no canal dela, hashtag dança, nos vídeos dela, mano. É nóis, fechou? Bom, galera, espero que vocês tenham curtido esse tipo de vídeo. É nóis, galera. Valeu, falhou. E eu Falou. fui! Vai, malandro.